exiting this lap then. Come into the pits at the end of this lap. Piada, velho. Puta que me pariu. Uma piada total isso. Tomou? Oh, safety car. Ah, tá zoando. Tá zoando. Lá. Ah, foi o Felipe. Ele bateu. Eu bati. Oh. Muito obrigado. Eu não bati forte, velho. Eu rodei, eu falei, velho, é piada.